Desde o momento que você, def... você sabe qual é o resultado desejado e você define a aproximação, inconscientemente você até fez esse planejamento na sua cabeça para chegar na próxima ação. É um detalhezinho que eu acho que é legal, que ele fala. Por exemplo, o único planejamento necessário para fazer a vistoria do carro, que seria um projeto, seria já a aproximação de pesquisar na internet o local de vistoria e agendar o horário. E vocês percebem que tem duas ações em uma ação só? Eu gosto muito desse exemplo porque ele mostra que é, não é para a gente fazer microgerenciamento. Muitas vezes a aproximação são duas ações juntas. Não é muito interessante isso? Teve um aluno que uma vez descreveu uma aluna, ela me falou assim, Thais, a gente pode definir então a aproximação como aquilo que a gente resolve em uma sentada? E eu adorei essa definição e eu uso até hoje. E sim, é isso. Se você, quando pesquisa na internet o local da vistoria, já consegue agendar o horário, então já é uma única ação.